Não compre o Sibutran 2 antes de ouvir o que eu tenho para te falar. Escuta tudo que eu vou te falar nesse vídeo se você não quiser perder o seu dinheiro. Então, pessoal, por que eu vim aqui falar? Tem muita gente reclamando, falando que não está tendo resultados com o Sibutran 2. E por que tem uns que têm resultado e outros não? A resposta é muito simples, né? Infelizmente, a gente tem que lidar todos os dias com falsificações no mercado. É isso mesmo. Hoje é muito simples uma pessoa que tem um conhecimento mínimo de informática fazer um site falsificado e fazer uma oferta de um produto. E a gente, como leigo, acaba caindo nesses golpes. E pessoas estão aí se beneficiando com tudo isso. Por que o Sibutran 2 está tendo cada vez mais casos de falsificação? Porque é um produto que realmente está ganhando cada vez mais fama no mercado pela sua eficiência. Quem não quer perder peso de forma natural, sem aquele efeito sanfona, porque as substâncias contidas nele proporcionam justamente para que isso aconteça. Então, fiquei muito insatisfeito, indignado com isso. Para vocês, eu comprei esse sachê aqui, ó. Eu fui imaginando em comprar o pote que eu sempre conheci, com 60 cápsulas, mas eles estão com essa nova oferta agora do Sibutran em sachê. Esse sachê ele contém 120 cápsulas, que é correspondente a um tratamento de 2 meses. Como que você toma o Sibutran? Você toma 2 cápsulas ao dia. Uma hora antes do almoço e a outra 1 hora antes do jantar. Então são nas 2 principais refeições. Você pode fazer o uso diário, seguindo à risca todas as informações contidas aqui para esse uso do Sibutran. Você vai comprar, você vai ter resultado. E o que eu achei mais interessante, além da garantia de 30 dias, é que para mim não teve nenhum efeito colateral. Eu comecei a fazer o uso todos os dias, me sentindo super bem, e eu tive, eu tenho um problema muito sério com doce. Então eu consegui eliminar o uso de doce em excesso, porque ele acaba diminuindo a sua vontade de ingestão do doce, do açúcar. Então eu consegui diminuir o açúcar do café, parei ali com aquela sobremesa todo dia depois do almoço, e tem me ajudado muito. Então, fique muito atento aonde você compra. Tá? Eu garanto para vocês que esse site aqui é o site oficial, porque comprei, com 7 dias eu recebi na minha casa, estou fazendo uso. O que eu recomendo? Eu comprei para mim e para minha esposa. O que é recomendado é de 3 a 6 sachês. Então, pode fazer a compra sem preocupação. Acesse o link, depois você volta aqui e comente qual foi seu resultado, que eu vou ficar muito feliz. E é bom a gente poder ajudar outras pessoas também. Então, obrigado, espero eu ter ajudado com esse meu depoimento. Fica com Deus, beleza? Um abraço.